Excelência, com licença. Chegaram dois ótimos clientes vindos do inferno, subseção Terra. São dois indivíduos muito importantes. Eu fiz questão de trazê-los pessoalmente para o senhor. Cliente importante é aquele que fez muita sacanagem lá em cima. Não interessa se já fez algumas bondades. Essas a gente esquece. Manda entrar. Verdade. Hoje em dia só trouxa se preocupa em fazer bondades. Como não? São dos bons. Tira as algemas. Sejam mal-vindos ao Inferno Central. Mas não vão pensando que o Inferno Central é essa moleza aqui não, com ar-condicionado. Lá fora, até pedra derrete. Olha, e se não fosse a falta de energia elétrica e a crise financeira, eu até que colocaria ar-condicionado pra todos. Eu não sou tão mal assim como dizem. Imagina. Até que você é um cara super legal. É, companheiro diabo, eu estou aqui por engano. Eu mereço o inferno, mas nem com ar-condicionado. Embora pessoas mal-intencionadas afirmem o contrário, eu fiz tanta bondade que meu lugar é no paraíso. Ih, mais um santo brasileiro? Verdade que auxiliares enxergados foram pegos com a boca na botija, mas eu juro pelo senhor que... Quer dizer, pelo senhor, que eu não sabia de nada que estava acontecendo. Só chega de bobagem. Eu só quero aqui gente má e convicta das próprias maldades. Se você não tá convencido que é mal, pra mim você não serve pra nada. É isso aí! Você é um traidor dos princípios que norteiam a nossa nobre instituição! Despacha esse choramingão no elevador das 18 horas pro paraíso. Cruz credo. Você é dos meus. Sua fama já chegou por aqui. Você prefere o paraíso, cruz credo, como aquele renegado? Deus me livre, o meu lugar é aqui. Estou mais que convencido da minha ruindade. O meu sonho sempre foi ser o seu fiel secretário particular e fazer todas as maldades que ainda não consegui fazer. As que fiz serão fichinhas. Aliás, conheço suas ótimas realizações e estava ansioso para cumprimentá-lo pessoalmente. Muito bem, muito bem. Suas intenções e seu currículo são estupendos. Mas para ser meu secretário pessoal, a competição vai ser infernal. Outro dia chegaram aqui o Bucho Netanes, que também tem currículos invejáveis. A especialidade deles era inventar situações para atacar as pessoas, bombardear sem dó, e se apossar de petróleo ou territórios, sem se preocupar em matar as crianças. Aliás, mataram tantas que eu até perdi a conta. E olha que ele adora contar criancinhas bombardeadas. A diferença era que eles as eliminavam na hora. Enquanto que você, aquele senador bigodudo que tá pra chegar, desviava o leite das criancinhas e as matavam mais lentamente, por inanição. Mas você... Foi acusado de colocar dinheiro público em suas 666 contas no exterior. Calúnia! Chega de lorota, vai lá pra fora. E olha aqui, nem tente esconder algo dele. Ele lê pensamentos. Eu? Tentar enganar o capeta, Deus me livre! Sou político, até o Papa já rolei, mas com sua excelência não se brinca. Pode confiar, porque eu sempre digo a verdade. Já falei. Chega de conversa. Eu tenho muito pra despachar. Ó, faz o seguinte. Vai lá fora curtir o calorzinho do Recife. Mas volta aqui mais tarde, hein? Pra escolher meu secretário pessoal, eu vou ver alguns currículos que eu coloquei aqui no tablet. Pois é. Documentos em papel pegam fogo aqui. Ah, rapidinho. Já estou indo lá pra fora. Já estou indo. Eu adoro o calor. Já... Com sua permissão. Lá fora, eu posso fazer uma baldadezinha com os outros? Tá liberado. Esse é dos bons, hein? Tem futuro. Pois é, concorri com várias personalidades mundiais ao cargo de secretário pessoal de Vossa Excelência o Diabo. Ganhei porque o chefe ficou impressionado com as minhas ações maldosas. Ele sempre me elogia por isso. Isso aqui é que é o verdadeiro paraíso. Não aquele que você tem lá. Tem razão. Muito melhor que o meu. Até a música aqui é celestial.
Eu não suportava mais aqueles anjinhos tocando harpa tão mal o dia inteiro. E aquelas freiras, rezando sem parar? Será que eu vou ter que aguentar isso eternamente? Sabe, a idade tá pesando já. Fazia séculos que eu precisava de umas férias. Você tem trabalhado demais mesmo. Com tanto político, juiz, militar, ditador, bicheiro, todos indo pro inferno central, meu medo era você pifar e eu ter que receber essa gente toda. Eu não sei como aguentei até agora. Mas também, não tinha ninguém habilitado pra ficar no meu lugar. Quando eu soube que o seu seguro-saúde tinha ido à falência, aí é que eu fiquei preocupado. Você sabe, o equilíbrio de poderes entre nós é muito importante para o funcionamento do universo. Ainda bem que seu plano deu certo e viemos para esse paraíso. Nosso plano. Foi você que executou a parte mais difícil. Eu apenas sugeri enviar os dois para o Inferno Central. É, mas você sabia que o BenTV ia fazer de tudo para ficar no Inferno e o Pardal para ficar comigo. Nossa comunicação criptografada pelos tablets foi perfeita. Olha aí, conseguimos nossas férias, deixamos lá os dois felizes da vida trabalhando de graça para nós. Mas alguma vantagem eles devem estar tendo, hein? E olha, vamos alongar ao máximo as nossas férias. Graças a Deus. Quer dizer, a mim. E a você também. Queira Deus, quer dizer, você. Que esse tempo continue assim, sempre ensolarado. Ah, isso eu posso providenciar. Nos tempos bíblicos eu fiz o sol parar uma vez, não me custa nada fazer de novo. Saúde, companheiro. Todo mundo, né? Jeitinho brasileiro.